Olá, caros amigos estudantes de programação do Second Life. Hoje continuaremos aprendendo um pouco mais sobre estrutura de repetição. Veremos um looping do tipo while. Continuem praticando os exercícios propostos em nossas videoaulas. Se inscrevam em nosso grupo Script Center Brasil no Second Life, aderindo também ao nosso canal no YouTube. O download dos exercícios se encontra em um link abaixo de cada vídeo. Encomendamos que refaçam os códigos para fixar as lições. Com a palavra agora, o professor César. Bons estudos. É isso aí. Vamos lá então, vamos aprender mais um pouco. Obrigado aí, querida. Bem, nós na última aula aprendemos sobre estrutura de repetição, né, sobre o looping for. E hoje nós vamos estudar aí, vamos continuar estudando esse mesmo tópico. Tá? Existem ao total de 3 estruturas de repetição. Nós vamos aprender agora o while. Mas para tanto, eu estou saindo aqui do Second Life como de prática e vou para o editor externo. Então vamos lá. Bem, então estamos aqui no editor externo, no LSL editor, e nós vamos dar mais uma observada aí no for, nessa estrutura de repetição for, tá? Que ficou algo aqui que passou despercebido, tá? Que nós podemos aí adicionar nessa informação à última aula. Bem, nós temos aqui uma variável do tipo, duas variáveis do tipo variáveis globais, né? Dois tipos. Temos uma variável aqui string, né? que ela de resposta para resposta, e temos uma variável inteira do tipo contador. Tá? Você pode abreviar assim, né? Count, contador. Aí começamos o script aqui, temos aqui o corpo do script, aí temos o evento aqui dentro, né? Shot start, e aqui vamos começar o evento. Bom, então nós temos a estrutura aqui, ó, for, né? E dentro da estrutura, né, do for, nós temos aqui, ó, a inicialização, né? Temos aqui a estrutura principal, tá? Que é a decisão. E temos aqui, né, o contador, né, que é o incremento. Veja bem, na última aula, o incremento, eu coloquei só mais. Aqui, olha, vocês, no incremento, vocês podem colocar aí, no caso aqui eu coloquei 2, ó. Tá? Eu coloquei mais igual 2, que vai incrementar dois números. Tá? O contador significa que o contador vai contar de 2 em 2. Então, esse exercício aqui vai fazer o quê? Vai mostrar os números pares de 0 até 20. Correto? Todos os números pares, porque vai contar de 2 em 2, tá, ok? Então, olha só, a estrutura de repetição, nesse caso aqui, o for. Então, o for vai fazer o quê? Ele vai repetir essa linha de comando aqui, esses códigos aqui, que estão aqui dentro, né? No caso, esse aqui, ó. Então, o que é que acontece? Aqui, nós temos lá em cima, criamos uma variável do tipo string, né, que é para o que? Caractere. Então, aqui vai ser a resposta. Já sabemos que a resposta é do tipo string, né, de texto. Então, a resposta. Aí colocamos aqui, ó, esse símbolo aqui, adicionando, no caso, a resposta a outra string, tá? E esses dois símbolos, quando nós colocamos aqui, nós vamos fazer o seguinte, vamos jogar o valor, tá, daqui, olha, nós estamos atribuindo o valor, esse valor aqui todo aqui, ó, dessa outra string aqui da esquerda na direita, tá? E esse mais aqui é porque nós vamos adicionar a ela, adicionar a uma string outra string. Tudo bem? Tudo bem. Olha só, então aqui temos aqui o string contador, vamos fazer uma string do contador para que possamos observar a contagem sendo realizada, né? E para que possa exibir em cima desta função aqui, ó, essa função em cima do objeto vai ser exibida a resposta. Então nós estamos fazendo de uma maneira diferente. A gente, na outra aula nós fizemos aqui dentro, nós estamos fazendo agora externo, tá? Para que possamos ir desenvolvendo novas técnicas. Então eu pego o contador lá de cima, aqui, ó, contador, né? E o contador, vocês sabem, vai sempre incrementar 2, então a gente vai ver esse número aqui em cima da caixa, né, mudando essa variação. E aí nós adicionamos aqui uma vírgula, colocamos aqui, ó, mais, para poder adicionar várias strings.
cada parte aqui é considerada uma string, ó. Uma string, isso aqui, aí mais uma string, mais outra string. Então, colocamos entre aspas, aqui, ó, o vírgula da string, mais, adicionamos isso aqui. Quando vocês colocam barra invertida, assim, ó, tá? Contra a barra N, isso aqui é para fazer uma quebra de linha. O que é uma quebra de linha? É quando você está escrevendo algo assim, ó, um texto, tipo assim, loop, aí você dá uma quebra de linha, significa que você vai colocar aqui abaixo, ó, loop, aí aqui você vem aqui abaixo e coloca aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo descer para cá, porque aqui é um pouco difícil para escrever. Eu vou escrever aqui embaixo. Ó, é assim, quebra de linha é assim. Você colocou aqui, ó, loop, aí embaixo você coloca for. Assim, loop for. Então você deu fez uma quebra de linha. Isso aqui é uma quebra de linha. Tá? Infelizmente, peraí, olha só. Rio de Janeiro. Aí, bota embaixo aqui, ó. Brasil. Pronto. Isso aqui é uma quebra de linha. Eu botei Rio de Janeiro e coloquei a outra parte embaixo. Tá? Eu não coloquei tudo na mesma linha. Eu fiz uma quebra de linha e coloquei embaixo aqui. Então, Rio de Janeiro e Brasil. Aí vai fazer assim, quebra de linha isso aqui. Para fazer a quebra de linha, vocês têm que colocar essa barra aqui, ó. Esta barra aqui invertida, N, tá? Quando vocês colocarem isso aqui, aqui no caso aqui em cima, ó. Ó, colocar assim, ó. Aí vai fazer isso aqui. Aí vai fazer isso aqui. O Brasil aqui vai ficar aqui embaixo, tá? Aí vai ficar assim. Embora você tenha colocado na mesma linha, isso aqui vai quebrar a linha e vai colocar a outra palavra embaixo. Ou o restante da frase embaixo. Então você já aprendeu. Vai dar uma quebra de linha aqui, correto? Bem, então o número vai ficar assim, um em cima do outro, tá? Vai ficar numa linha, tá bom? Não vai ficar no mesmo sentido. Vai ficar na... vertical, não vai ficar na horizontal os números, vai ficar na vertical. Bem, então aqui o que acontece? Aqui fora eu tenho o LLSetText, esta função aqui você já sabe, vai colocar o texto em cima do objeto, e aqui, ó, eu sintetizei e coloquei resposta. Essa resposta aqui, ela foi adicionada a essa palavra aqui, esse string aqui, resposta, foi adicionado todo isso aqui. Poderia colocar um bem grande aqui, uma string bem grande aqui, ó, quilométrica aqui, que tudo ia ficar aqui dentro, tá? Então isso é interessante. Vocês já devem ter visto aí naqueles animais, né, que tem lá nível de energia, tem aí o animal tá com pouca tá com fome, ou nível de energia, de felicidade, nível de disso, daquilo, uma opção de letras assim em cima. Então eles usam esse recurso aqui, ó, isso aqui, tá? Aí colocam um em cima do outro lá e coloca aqui as barra N aqui para poder ficar quebrado. Então fica assim. Tudo bem, aqui vai a resposta aqui, já sabe, a resposta aqui não precisa ser feito ser transformado em string, por quê? Porque lá em cima já era string, né, gente? Aqui, ó, já era string, então aqui já é um string, não precisa, tá? Não precisa transformar isso aqui em string, porque já é. E aqui vocês já sabem, vai colocar a cor verde em cima do objeto, no caso a cor do texto vai ser verde, né? Verde não, aqui é verde mesmo, aqui vai ser a cor verde. É o float aqui do vetor referente à cor verde. E aqui o número 1.0 significa que não vai ter nenhuma transparência, correto? Bom, o texto não vai ter nenhuma transparência. Bem, agora vamos para o outro exercício aí, tá? Vamos para o while. Bom, nós temos aqui uma outra estrutura de repetição chamada while. Essa estrutura de repetição aqui, o que nós temos aqui? Nós temos aqui, né? Nós começamos aqui com o default, o estado default, como sempre. Aí aqui começa o script, você sabe aqui a chave aqui abrindo, fechando, aqui tudo que estiver aqui dentro, tudo faz parte do script. Temos o short start, mesmo evento, não mudou nada. Aí eu tenho aqui o que? Tenho uma variável do tipo inteira para contador, né? O contador faz o que? Ele vai armazenar dados numéricos, tá? O contador serve para que se efetuar uma contagem, por isso que é chamado contador. Ele começou com zero, o valor que eu atribuí aqui, ó, o símbolo de igual, vocês sabem, atribui o valor zero à variável contador, o nome da variável contador,
resumido count. Aqui eu tenho a a estrutura de repetição while. A diferença do while é a seguinte, olha, nós colocamos aqui o while, tá? While significa enquanto, tá? Então, enquanto, aí aqui eu tenho o quê? Aqui é quase igual ao if, tá? Nós temos a condição aqui dentro, ó. A condição é o seguinte, que enquanto o contador for menor ou igual a 10, enquanto ele for menor ou igual a 10, vai repetir toda a estrutura que está aqui dentro. Vocês podem ver que aqui, ó, eu coloquei lá fora que o contador, né, começou com 0. Não coloquei aqui dentro, não é igual ao if, tá? E a diferença é o seguinte, se eu pegar, vocês vão ver o teste lá, se eu pegar e aqui dentro eu tenho o contador, ó, aí o contador vai adicionar 1 a cada ciclo, tá? Cada vez que repetir aqui, vai adicionar 1 lá. Então, aqui vai variar, né? De 0 vai para 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quando chegar a 11, aí vai parar. Por quê? Porque aqui está dizendo, olha, que enquanto contador for menor ou igual a 10. Então, até 10, vai repetir, na verdade, vai repetir esses códigos aqui, vai executar esses códigos o quê? 10 vezes. E toda vez que chegar aqui e executar o contador, vai fazer com que o número lá em cima modifique, né? Então, começa com 0, mas vai modificar. O contador vai modificando e aqui está verificando o contador de cima. Aí, o que acontece? Se, por acaso, eu fazer isso aqui, ó, pegar isso aqui e deletar isso aqui, sabe o que acontece se eu deletar esse contador aqui? Esses códigos aqui vão repetir infinitamente. É isso mesmo, vai repetir até o infinito, tá? Não vai parar. E essa caixa aqui vai ficar oscilando, aquela caixa piscando lá, tum, tum, vai piscar para sempre. Porque aí eu tirei o controle, porque o contador ali era o controle, era o que controlava, é que ia fazer a diferença dessa, que ia fazer um valor para esta variável aqui. Então, simplesmente vai contar, vai ficar repetindo, o loop vai ficar vai entrar num chamado loop infinito, tá? Repetição infinita, vai ficar repetindo para sempre. Há vezes que a pessoa vai querer que isso fique repetindo, né? Muitas vezes, exemplo, um animal. Você coloca um animal lá, eu tenho um peixinho que ele trabalha com o do while. Eu quero que o peixe fique movimentando para sempre, eu não quero que o peixe pare nunca de nadar, né? A não ser que eu clique nele para ele parar. Mas eu acho que um peixe, ele vai ficar nadando a vida toda, né? Você vai querer que ele nade a vida toda. Um animal fique movimentando na floresta, ele pare um pouquinho, tudo bem, para comer, mas depois você vai querer que ele fique fazendo aquele ciclo, movimentando. Então, você vai querer um loop infinito, vai querer que ele fique repetindo, repetindo, repetindo. Tá? Mais à frente eu vou mostrar para vocês o peixe que eu fiz lá, e ele tem uma estrutura de repetição, que é o do, tá? O do com o while, tá? Que nós ainda vamos aprender o do, tá? Mas o do com while é praticamente igual ao while aqui, e ele vai repetir infinitamente. Você vai querer que o peixe fique nadando lá na sua ilha, lá, bota na piscina, lá no piscina, não, no seu aquário, ou no mar, como eu tenho uma ilha, né, que eu tenho no mar lá, os peixinhos vão ficar nadando, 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 repetindo esses códigos direto. Vão ficar nadando, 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 um ciclo repetitivo, tá? Então, aqui você pode colocar um loop infinito, se você fizer assim. Deixa eu voltar aqui, ó. Bom, a gente vai fazer o teste lá no RE, no Second Life, tá? Um teste real lá no Second Life, tudo bem? Bom, então, vamos lá. Então, de mais a mais aqui, olha só, o contador vai executar todas essas funções aqui. E aqui vai mostrar na tela, né? O ciclo, ou seja, vai mostrar aqui o looping repetindo, né? Quer dizer, vai mostrar esse aqui vai mostrar o looping repetindo. Esse daqui vai colocar um texto em cima da caixa, clique na caixa, aí vai fazer uma quebra de linha, clique na caixa para iniciar o loop while, correto? Vamos lá, vamos ver isso na prática. Vamos para o Second Life. Ok, é isso aí, meus alunos, estamos aí de volta ao Second Life, e agora vamos ver aí os scripts funcionando, né, propriamente, para poder entender mais o processo aí do loop. Bem, aqui, olha, é o primeiro script que nós estudamos, tá? Aqui já está falando sobre o looping for,
como vocês viram, aqui pode ser realizado o contador pode fazer um ciclo com de 2 em 2, números de 3 em 3, tá? Aqui no caso nós vamos ver todos os números pares, como vocês podem ver ali, ó. Foi feito o seguinte, deixa eu colocar aqui, ó, o zoom aqui para que vocês possam ver. Ah, vocês podem ver aqui, ó, 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Então aqui está todas, estão uma sequência dos números pares, correto? Então, e eles estão aqui na vertical, né? Estão na vertical, e isso é feito por causa do quebra, aqui, ó, porque colocamos aqui o barra N, que fez uma quebra de linha, tá vendo aqui o barra N, ó. Então o barra M, como eu falei, ó, tem a vírgula ali, vocês podem ver que tem a vírgula ali, ó, 0, tá, o 16, tá vendo, a vírgula ali, que aí a quebra linha ali, tá, que é isso aqui, barra N. E aqui nós fizemos de 2 em 2, e se eu mudar aqui, se eu colocar de 1 em 1, vai mostrar todos os números, né, de 1 até 20, correto? E se eu colocar 3, vai contar de 3 em 3. Então pode ser feito aqui uma contagem, o contador, vocês podem fazer com o contador, conte de 3 em 3, 2 em 2, aí fica o critério de vocês. E a observação aqui, a diferença do for para o while, vocês viram que não precisa, aqui não tem isso aqui, ó, inicialização não é feita aqui, só tem em cima lá, e aqui no caso, o contador, ele é feito dentro do próprio, da própria estrutura, tá? De repetição. E aqui, toda vez que vocês quiserem que uma quantidade de vezes específica seja repetido um código, uma quantidade específica de vezes, vocês vão usar o for, tá? O while, também vocês podem estipular a quantidade de vezes que você quer que repita o processo, ou vocês podem deixar que esse processo seja repetido indefinidamente. Bom, por favor, amor, clica aqui para mim, vou pedir a Elisa para clicar aqui na caixa agora. Clica, por favor, botei de 3 em 3, salvei o script. Clica, por favor, na caixa azul, amor. Pronto, agora contou de 3 em 3, tá vendo aqui, ó. Aí ficou assim, ó, 3, 6, 9, 12, 18, 15, 18, tá vendo? Então, isso aqui vocês podem alterar aqui. Bom, agora vamos ver o outro exemplo, outro exercício aqui, tá? Que é esse aqui, ó. Aí tá aqui, clique na caixa para iniciar o loop. Eu vou clicar, olha o que vai acontecer. Ele vai fazer uma oscilação de cores, né? Vai mudar as cores e vai contar, tá vendo? Vai fazendo a contagem aqui, ó, 6, tá vendo? Ó, 7, número de repetição do loop, tal, aí vai. Esse loop aqui é o loop while. Olha lá, ele, no caso aqui, nós definimos o seguinte no script, que o número de repetição seria até 10, correto? Seria até 10, então vai repetir aqui 10 vezes esses códigos, não é? Então, olha só, e se eu tirar, como eu disse a vocês, se eu tirar esse contador aqui, o que vai acontecer? Vai repetir para sempre, porque aí não vai ter mais o contador para, digamos, fazer um controle aqui, ó. Por quê? Porque o contador vai fazer esse contador aqui, esse incremento, vai fazer com que o contador daqui mude. E esse contador aqui é que vai regular isso aqui, vai regular essa condição aqui. Porque aqui diz o seguinte, eu quero que o contador seja igual, menor ou igual a 10. Então, enquanto o contador aqui for menor ou igual a 10, vai repetir toda essa estrutura aqui, os códigos serão repetidos, né? Então o que acontece? Se eu tirar isso aqui, vai ficar, não vai mais incrementar aqui valor algum, então vai ficar zero.
E me diga uma coisa, 0 não é menor que 10? 0 é menor que 10. Aqui, ó, menor ou igual a 10. Então, 0 é menor que 10. Então, não vai adicionar nenhum valor aqui, vai ficar um loop infinito. Correto? Até que esse valor aqui seja 11. E aqui, no caso, quando, toda vez que for repetido, toda vez que for... toda vez que houver o loop, vai adicionar 1 aqui. Então, aqui vai variar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Quando for 11, aí esse while vai checar aqui, vai ver que o valor aqui não que não está mais... Isso aqui não é mais verdade, né? Ou seja, vai ser verdade até que aqui seja igual a 11. Quando for igual a 11, não vai ser mais menor ou igual a 10, vai ser maior do que 10. Então, já não vai ser verdade. Enquanto for verdade, os códigos aqui dentro serão repetidos. O looping vai ser feito, vai ficar aqui dentro. Vai ficar executando tudo que está aqui dentro. E eu vou fazer assim, eu vou pegar esse exercício aqui, eu vou copiar para vocês verem. Ó. Eu vou pegar aqui, vou copiar essa caixa e vou modificar. Copiei. Essa caixa agora aqui eu vou modificá-la no script. Eu vou tirar o contador aqui. Tirei o contador dela e vou salvar. Olha o que vai acontecer. Vai ficar piscando aí para sempre. Tá? Vai ficar oscilando para sempre. Vai ficar repetindo todos esses códigos aqui para sempre. Pronto, já está salvo. A caixa do meio agora, amor, amarela do meio. Clica, por favor. Elisa vai clicar. Olha lá. Pronto. Vocês podem observar aqui, que aqui ó, o contador parou, tá vendo? Tá no zero, ele parou no zero. Aí tá assim, número de repetição, ó, e você vê que vai continuar oscilando, ó. Eu vou ligar a outra caixa para vocês verem, olha só. Liguei a outra caixa, ó. A outra caixa vai contar até 10 e vai parar. Essa aqui não vai parar. A do meio não vai parar mais, ó. Fiquem vendo, observem, ó. 7, vai parar, quando chegar em 10, 10 é o máximo que ela vai. 10, ó. Aí, ó. Foi até 11 ali, mas no máximo parou. Porque 11 já não é mais, olha lá, parou. Agora esse aqui não, esse aqui continua. Vocês estão vendo? Ó. Ninguém tá clicando mais nela, ela tá indo, oscilando, e vai ficar oscilando aí. Tá? Ela vai ficar oscilando direto. Infinitamente. Tá. Até que alguém venha ali e resete o script, né? Faça um reset no script ali, ou delete o script e tal, e ela vai ficar oscilando. Tá? Esse tipo de função às vezes é necessária, como eu te falei, como eu falei aquele caso dos animais. Tá? Como eu tenho um peixe aí que ele faz isso. Tá? Eu vou até mostrar para vocês aqui rapidinho, né? Porque o pessoal ficou curioso aí, então vou mostrar rapidinho aqui. Como é que é, ó? Deixa eu ver aqui. Vocês têm um peixe ali, ó, esse peixinho aqui, vou subir ele aqui, ó. Olha, aqui eu tenho o código do peixe aqui, ó. Eu tenho o while aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó, tem um while aqui. E aqui, ó, eu tenho o do, tá vendo? O do. E tenho o looping aqui, né? Ou a estrutura de repetição do tipo while. Então, isso aqui, ó, essas posições aqui, ó. Isso aqui, né? Vocês podem ver aqui que tá aqui, ó, posição, ó. Aqui, POS X, Y e Z. Que são as coordenadas, né? Que
são os eixos. Então ele vai para cima, para o lado, para a esquerda, para a direita. Aqui eu tenho uma equação aqui, ó, que vai fazer o movimento do peixe. E aqui eu tenho a estrutura de repetição while. Então vai ficar repetindo isso aqui. Vai ficar sempre repetindo isso aqui. Então o while é usado assim. Vê, olha, eu vou fazer um. Vou resetar o peixe aqui. Vocês vão ver, ele vai subir, descer, nadando. Você vai querer que ele fique fazendo isso para sempre. Quanto tempo for necessário. Olha lá. Ó, vou colocar aqui o. Colocar um ele maior para vocês poderem observar ele maior. Eu já coloquei nesse peixe aí funções aí, ele de alimento, tal, ele se alimenta. Eu coloquei para caçada também, caçada submarina, tal. Eu posso caçar, colocar ele para caçar com arpão e várias coisas. Eu fiz muitas coisas, a experiência aí com animais aí. E vocês podem ver aí que ele está nadando. Você não vai querer que ele pare de nadar eventualmente. Então você vai colocar a função para repetir, tá vendo? Descendo, ó. Ó, subindo, tá? Vai ficar aí nadando diretamente. Então ali tem o que? Tem a estrutura de repetição ali que vocês viram, while, correto? Então essas estruturas são muito importantes, correto? E vamos ver a caixa lá, ó lá. Ela continua oscilando. Podem ver que ela continua oscilando lá e vai ficar assim direto. E o peixe também vai ficar nadando aí, deixar ele, vai ficar nadando aí para sempre. Correto? E deixa eu ver uma coisa aqui. Esse peixe aqui, eu clico nele aqui, ó, tem um menu. Aqui, ó. Aqui tem um menu de size, ó. Eu posso colocar ele para nadar mais distante. Isso aqui é o menu que eu fiz. Quer ver? Eu vou colocar aqui, ó, range. Ele vai nadar mais distante, ó. Eu posso colocar ele para nadar entre 2 metros aí, tá? Ou 8, 5, vou colocar ele para nadar com 8, ó. Ó, vou aumentar o raio de local para ele nadar. Ó, vocês vão ver que ele vai nadar mais distante agora, ó. Aumentei aí a região que ele vai nadar. Ele vai nadar numa região aí quadrada, tá? Porque ele tá nadando nos três eixos, né? Ele vai nadar em três eixos. Esse peixe aqui está nadando no ar aí, mas o mais avançado que eu fiz aí, ele só nada a nível do mar. Ele só vai nadar no mar. Que o nível do mar aqui tem 20 metros. Olha lá, ele está subindo, tá vendo? Então, ó, ele vai ficar nadando aí naquele perímetro de 8. Correto? Eu também coloquei uma função que quando eu me aproximo do peixe, ele sente a nossa presença e foge. Tá, então eu trabalho aí com os animais aí também, com muitas coisas aí. Bem, essa foi a aula de hoje aí, e eu queria deixar a palavra aí final aí com a Elisa aí, que ela vai despedir de vocês aí, tal. E não se esqueçam, né, de votar aí nos vídeos. Muita gente não está votando, gente. O voto de vocês no vídeo para a gente é incentivo para que possamos continuar fazendo a videoaula. Então não esqueça de votar nos vídeos aí, tá? Clicar em joinha aí e também entre no nosso grupo, participem. Correto? Então é isso aí, vou deixar com a Elisa aí. Vai lá, amor, pode falar. É isso aí, chegamos ao final de mais um vídeo. Queremos agradecer a vocês por acompanhar as nossas videoaulas. Estamos recebendo continuamente feedback dos nossos alunos. E a nossa maior felicidade é constatar que vocês estão realmente aprendendo script. Um grande abraço, beijo, até a próxima aula. Tchau. É isso aí, até a próxima aula. Fiquem com Deus, tchau.